Olá, estamos ao vivo! Olá, centelhas! Olha eu aqui com a minha centelha para falar com a sua. Estamos começando oficialmente o nosso intensivão da física quântica, onde a gente vai falar sobre vários assuntos da física quântica e digital, como usando o nosso entendimento da espiritualidade quântica, enfim, trazendo um pouco mais de ciência, uma linguagem mais científica até aqui para o nosso canal, gente. Vocês sabem, né, que eu sou toda intuição, toda emoção, toda espiritualização. E aí eu tenho meu amigo Mário, cientista, engenheiro, tradutor e editor desse livro maravilhoso do cientista Tom Campbell, My Big Tom, Minha Grande Teoria de Tudo. E ele vai falar sobre essa parte aí científica da coisa que a gente entende de uma forma espiritualizada. O Mário vai trazer ali uma explicação bem legal. Então a dupla MM, Mai e Mário, está aqui para descomplicar a física quântica. Gente, vamos falar de experimento da dupla fenda, o gato mental de Schrödinger, né? Que ninguém sabe se é Schrödinger, não sei. E também, o que mais, gente, da física quântica? Um monte de coisa legal. Serão 5 episódios. Então, essa semana a gente vai ter 3 episódios. Os 2 últimos episódios, eles vão acontecer ao vivo lá no Instagram, tá bom? Então, se você que está aqui no nosso YouTube ainda não segue o Instagram Temporariamente Humana e o Instagram MyBigTomBR, vai lá, segue, porque tem conteúdo todos os dias. Aqui no YouTube a gente posta conteúdo 2 vezes por semana, 3 vezes por semana. Postamos mais vezes quando estamos em eventos especiais como esse, mas lá no Instagram é todo dia, nos stories, nas postagens. O Instagram também do Mário, lá do My Big Tom Brasil, é cheio de conteúdo legal, descomplicando a física quântica. Então vem lá, porque os 2 últimos episódios vão acontecer lá no nosso Instagram. Então, sem mais delongas, vamos chamar o Mário. Ele já está aqui, vocês estão vendo ele? Já está aparecendo? Ah, então tá aí, Mário, se apresente. Bem-vindo, fica à vontade, viu? Você já é de casa. Boa noite, amiga. Fico muito feliz de poder chamar dessa forma, amém. E muito obrigado pela carinhosa bem-vinda aqui ao seu canal. E para bater um papo com você e com seu público, que é sempre muito gentil e carinhoso comigo, me recebe extremamente bem, escreve coisas extremamente carinhosas depois, põe perguntas, observações. Muito obrigado pela oportunidade. Estamos batendo mais esse papo, mais uma vez aqui, com esse público maravilhoso, e tentando trazer exatamente coisas que ajudem, tanto pelo lado mais intuitivo e mais espiritual, como pelo lado mais racional e mais científico, que ambos apontam para uma mesma verdade. Né? Da mesma forma que a gente vive falando que o My Big Tom, a trilogia do Tom Campbell, que é um cientista físico, né? Fala de muitas coisas e no final aponta para coisas, de certa forma, bastante parecidas com o próprio Caibalion, né? Com relação ao universo semental, e ele falar que o universo tem a consciência como fonte. Então, quando está se apontando para a verdade, a tendência é que elas sejam parecidas, ainda que descritas de forma diferente. Mas o fato de descrevermos de forma diferente ajuda as pessoas a ampliar sua compreensão, a expandir sua consciência. Então, mais uma vez, muito obrigado a você, Consciência Amei, e a todas as consciências que estão participando conosco aqui, que a gente vai perceber que é isso que somos, né? Sim. Da mesma forma que você descreve, centelha é um termo equivalente ao que o Tom chama de consciência individual. Ok?
Legal. Boa noite a todos. Obrigado. Ah, eu acho legal que o Mário, a gente falou em Centelhas lá nas redes do Mário, ele falou lá consciências, porque é isso que nós somos. E como o Mário falou, gente, em todos os livros que são até mesmo chamados de antigos, antes chamavam isso de místico, né? Fala que aponta para a verdade de que nós somos consciência. Claro que a linguagem ali, eles usam linguagem de, tipo, é um sonho, é uma ilusão, é um mundo de Maia. E o Mário vai trazer aqui um entendimento mais, digamos assim, até moderno da coisa. E vivemos em uma simulação, vivemos em uma Matrix. Olha aí, eu até lembrei que o Elon Musk, você já citou isso também, causou polêmica quando ele falou que acredita que nós vivemos numa Matrix, num universo simulado, né? Interessantíssimo isso. E, Mari, esses dias eu até estava conversando com meu pai, que eu tenho um tio assim, que ele é um cara assim, muito bem sucedido na vida, e ele super simples, e ele, sempre, ele já falava isso, ele dizia assim, aqui é tudo como um sonho, é uma matrix, é uma simulação, ele falava. Eu digo falava porque ele já fez o upload dele esses tempos agora. Agora fez a transição. Ele fez a renderização para de volta à consciência que ele é. Então eu percebi o quanto que ele era um homem sábio, super simples, nasceu no interior, conseguiu assim com um nível de consciência, com certeza não herdado dessa encarnação de outras, né, construir um império, e ele falava isso muito. Ninguém entendia que ele falava isso. Até eu não entendia, ninguém entendia. Hoje em dia a gente já entende. Impressionante como algumas consciências já vêm desconfiando disso, né? E nós vamos falar sobre isso mais um pouco. É isso aí. Assim, veja, fique muito claro, e o Tom também deixa isso muito claro, né, nas explicações dele, que a qualidade, ele chama isso de qualidade da consciência, ou qualidade espiritual, como equivalente também, né, evolução, né, ela vem ao longo de todo aprendizado, ao longo desta e de muitas outras vidas, que, na verdade, o Tom chama de pacotes de experiência, né? É como se fosse um pacote turístico de experiência, você vem experimentar um avatar, do nascimento à morte do avatar, e você, como esta pacote de experiência, experiencia muitos, né? Então, assim, a gente não tem como dizer se a pessoa teve uma, 10, 100, 1000 experiências. Né? E cada experiência, né, se foi bem aproveitada, uma parte dela, pelo menos, faz com que esta pessoa chegue aqui com outra qualidade de ser, outra qualidade de consciência, outra qualidade espiritual, independente do grau de sofisticação do estudo que essa pessoa teve, né, ou não. Então, pessoas muito simples podem conter grande sabedoria de ser, né? Não é sabedoria de geografia, de matemática, nesse caso até alguma tinha, porque você disse que ele foi muito bem sucedido, né? Mas assim, você disse que ele era uma pessoa simples, mas isso não impede de uma pessoa simples ser sábia. Às vezes é mais fácil uma pessoa simples ser sábia porque não está vestida de tanta frescura e tanta necessidade de apresentar uma imagem, e ela transita com mais facilidade. É verdade, Mário. E como você fala, né, os pacotes de experiências, eu acho legal a linguagem que My Big Toe usa, porque não é uma linguagem assim que já está gasta pela religião e nem pela própria espiritualidade. É uma linguagem que usa termos da física digital mesmo, usa termos até do videogame, eu falo. Termos que a gente já está acostumado e convive com eles na internet, né? Então, pacote de experiência significa uma encarnação, gente. Aquele período de tempo nessa vida, nessa personagem, né? Temporariamente humana. Agora, temporariamente humana, exatamente. Nós somos consciências que estão temporariamente humanas. Né? Que interessante. E hoje o nosso assunto vai ser mais focado em dupla fenda e renderização. Gente, experimento da dupla fenda. Você conseguiu, amor, a imagem? Eu vou colocar a imagem aqui só para eles verem, para eles se situarem do que a gente está falando. Depois eu vou tirar a imagem,
o Mário vai dar uma explicada sobre o que é o experimento da dupla fenda, por que entender esse experimento científico ajuda a gente a compreender como é que funciona, até aquela coisa do que chamam efeito Zenão, né? Que é quando você não solta, você quer só visualizar e você não solta, e aí o negócio não acontece, não renderiza o seu desejo, ou seja, não manifesta, não acontece aquilo que você deseja. Enfim, vamos saber por que que esse experimento da dupla fenda ele interfere na nossa vida prática. Então, tá aí uma postagem antiga que a gente fez em parceria com o Mari Jorge, lá na nossa primeira semana de física quântica que a gente fez aqui também no YouTube. Aí tá falando aqui, a dupla fenda e as ondas de probabilidades. Você vai entender o que é infinitas possibilidades e o que são probabilidades. Possibilidades e probabilidades. Aí aqui tá falando a renderização, ou seja, a materialização, a manifestação, aquilo, o colapso da onda, quando a onda vira partícula, ou seja, quando vem para o mundo que a gente chama de material. A renderização como partícula só ocorre se houver medição e observador da medição. Ou seja, o observador, ao observar, colapsa essa onda aí, né? Faz a onda virar partícula. Isso ocorre porque aqui estamos no limite de definição da tela holográfica da realidade. mybigtoe.com.br, o site aí do Mário, que tem artigo completo falando sobre esse tema. Vamos lá, Mário, descomplica essa dupla fenda para a gente, pelo amor de Deus. Eu vou fazer o meu melhor esforço e se você fica à vontade para cutucar e pedir complementos aí, ok? Ah, põe no chat para eu ver, amor, porque aqui a gente pode ver as perguntas do pessoal, como é que está, como é que as pessoas estão absorvendo a informação. Pode ir então, lá. Eu vou rapidamente pincelar sobre o experimento da dupla fenda, porque ele é a pedra fundamental, como a gente botou na descrição do episódio de hoje, do nosso intensivão, né? A pedra fundamental da abertura, do início da abertura da mente, inclusive da comunidade científica, né? E eles vivem lutando contra isso, porque há uma resistência muito grande buscando uma realidade material. A física buscava pequenos blocos de matéria para construir a realidade e não descobriu isso. Na verdade, descobriu muito vazio, muita vibração, muita onda, muita energia e nenhuma matéria propriamente dita. E, vamos dizer, um dos pregos da cruz, do caixão, na verdade, dessas ideias materialistas é justamente a física quântica. A física quântica veio para mostrar que as partículas, elas não são materiais, elas são, cada partícula é uma onda de probabilidade, porque ela pode ter velocidade, deslocamento, né? Giro, spin, e posição no espaço, e ela pode ter todas essas características que são informações, e isso tem probabilidades maiores ou menores de estar desta forma ou daquela. Então, elas têm probabilidades. Isso incomodou muitos cientistas, porque eles gostariam de ter equações precisas para descrever a realidade, a matéria, mas não encontraram. Encontraram equações estatísticas, então distribuições estatísticas. Então, eles sabem que as partículas estão mais ou menos distribuídas por ali, mais partículas aqui, menos ali, com maior probabilidade de estar aqui ou maior probabilidade de estar ali, mas uma partícula só não está em lugar nenhum, porque ela não existe, ela existe como nuvem de probabilidade, até que algum observador efetue uma medição e tome conhecimento dessa medição, porque se ele só medir, mas não observar o resultado da medição, também nada se materializa, nada se renderiza, como a gente vai ver na explicação seguinte, que é sobre renderização, ok? Então, a dupla fenda... Mário, tenho aqui uma... Para não perder o fio da meada, exatamente disso que você está falando aí. Diga lá. Tudo, quando está em forma de onda, são probabilidades. Isso. Né? Então, a partícula, na verdade, a onda, ela não existe no sentido de... como uma coisa física. Não. Né? Perfeito. Então, quando o observador vai colocando a sua atenção naquela probabilidade, naquela onda... aquela onda vai ganhando, digamos assim, força,
para virar partícula, seria isso? É, mais ou menos, May, porque o que é assim, é uma onda de probabilidade, é uma onda de informação. Então, onda assim, em cada lugar tem uma probabilidade X da partícula estar lá em determinada velocidade, em determinado giro, com probabilidades mais Y e mais Z, ok? Então, quando você atira o que se supõe ser uma partícula na direção das fendas do experimento, sim, o que você... Porque você não está enxergando nada disso, é tudo microscópico, ok? Então, você sabe que o equipamento estaria emitindo uma partícula na direção da dupla fenda. Só que o que ele está emitindo, aparentemente, o que eles, os cientistas constataram, é que ele está emitindo uma onda de probabilidades. Por quê? É uma partícula só, mas como ela pode estar num lugar com uma probabilidade maior, em outro lugar com uma probabilidade menor, mais baixa, né, estatisticamente, aquilo adianta-se como uma onda de probabilidade e não nada material. Foi bem, bem puxado aí por você, não é material, é onda de informação probabilística. Então, aquela onda passa pela dupla fenda, e aí, se comportando como onda, uma parte dela que sai de um furo, de uma fenda, e uma parte que sai da outra, interfere entre si e cria aquele padrão parecido com o padrão de uma onda. Se você puser duas fendas numa superfície de água e balançar a água desse lado, vai gerar ondas e elas vão passar pela dupla fenda e vão gerar o padrão de interferência numa tela lá no fundo. Então, o que aconteceria com uma onda material, aparentemente material, de água, né, ou de qualquer outro líquido, é o que acaba acontecendo com essa onda de probabilidades, que deveria ser uma única partícula. Você joga uma partícula por vez. Uhum. Só que ela sai com uma onda de probabilidades. Aí passa pelas duas fendas, e o que sai de uma fenda, a parte da onda que sai de uma fenda, de probabilidade, interfere com a outra e gera aquele padrão de interferência lá no fundo. Então, até aí, não tem matéria nenhuma. Uhum. É só uma onda de informação de probabilidade. Tá? Então, e ela... que deixou os cientistas assustados e deixa até hoje os do paradigma materialista, né? Que não isso. Querem aceitar que existe coisa além da matéria, do tangível, do palpável. Então, o que deixa eles assustados é o fato de lançar uma partícula em uma fenda dupla, ou seja, tem dois buracos para a partícula, que é uma só, passar, e a bicha passa nas duas. Como é que é isso, exato. Meu Deus? Exato, exato. Que coisa fantasmagórica! E o cientista materialista fica endoidecido, né? Ainda bem que a gente tem o Tom Campbell para explicar isso, para trazer esse olhar que transcende a matéria aí para a ciência. Que maravilha! Aí, eu peço a gentileza de... Vou citar aqui, quem puder olhar, dê uma olhadinha no nosso Instagram, porque hoje eu postei coisas relacionadas com o que a gente ia conversar aqui hoje para ajudar quem já está seguindo lá a compreender melhor essa ideia. E eu postei uma brincadeira, porque a gente brinca, o Tom é bastante humorista, né? Assim, e o Mário também, forte. Gente, é cheio do humor aqui no... Então, a gente sempre posta alguma coisa bem humorada lá também, porque assim, né? Faz parte da evolução e nós não estamos aqui para ser nenhum degredado sofredor. Não está aparecendo. Não está dando. Quem é que... Para que nós viemos aqui? O que é que eu quero mesmo? O que nós queremos é... Nós queremos é ser felizes. Sim, ser feliz. A gente quer ser feliz, igual as partículas e as ondas. Então, se a gente pode se divertir e brincar um pouco, né? Nada melhor do que isso. Não precisa levar tão a sério. O Tom fala o seguinte, que evolução espiritual não é que nem trabalhar numa mina de carvão. E, obviamente, ele está brincando também, e está falando a verdade ao mesmo tempo e brincando com isso, né? Não é algo que você precisa sofrer desesperadamente, se rasgar e se martirizar para conseguir isso. Então, essa brincadeira das partículas é justamente assim, as partículas estão lá, é uma partícula só, em vários lugares, fazendo a maior festa, né? E aí, uma delas avisa, olha, o cientista vem vindo aí, né? Aí, pum, se consolida numa só e fica quietinha lá. E comportada. Se comporta como o cientista espera que uma partícula se comporte. Exatamente. E, então, isso só acontece... E o que você falou do incômodo deles em ver uma partícula única se comportando como uma onda, passando pelos dois furos e se interferindo com ela mesma, e ainda teve uma situação pior, né?
porque até aí ele podia dizer que a partícula se comporta como onda e pronto, mas ele não ia entender nada, mas tudo bem. Aí ele ia chegar lá e faz o seguinte, alguém resolve pôr um equipamento para detectar por que lado passou a partícula. Como né? foi que ela fez a mágica de, sendo uma só, passar por dois buracos ao mesmo tempo? Aí ele coloca o medidor nas duas passagens e fica vendo se passou por uma ou por outra. E aquele medidor registra, né, e informa, porque ninguém consegue ver isso, isso é numa escala microscópica, e a hora que o cientista responsável, que é um cientista, obviamente, que é uma consciência, né, que é o que nós somos, é uma centelha, uma consciência, ele toma ciência do resultado da medição, a partir daquele momento, lá na tela, começa a se comportar como se fosse matéria. Então, as partículas... Quando o cientista chega, ela se comporta. Né? E aí, quando ele vira as costas, por assim dizer, ela volta a se comportar como onda de novo. Então, se não tiver medindo e não tiver alguém constatando, alguém consciente, não adianta mostrar para uma mosca, que a mosca não avalia, não compreende e não resolve. Então, tem que ser um ser consciente que sabe o que está fazendo. Vai lá e verifica o resultado da medição, aquilo passa a se comportar como matéria. Tá? Então, isso é totalmente inexplicável para a física quântica, mas ela sabe que é assim, porque ela fez 300 experiências e todas deram igual. Né? Então, ela não duvida do resultado. Mas o resultado mostra que a consciência é importante, né? No papel do observador, e eles não fazem a menor ideia de porquê, né? Na física quântica, eles sabem que é assim, ponto. E... O comportamento onda-partícula, quer dizer, ela ora se comporta de um jeito, ora do outro, dependendo se tem medição e observação. Então, não é algo... Sim, se fosse matéria, seria matéria o tempo todo. Né? O tempo todo. Mas quando é onda, está lá belezinha, e quando mede e observa o que mediu, ela se comporta como esperado pelo cientista com matéria. Traduzindo para aquela brincadeira, eu acho que você já postou algo assim, uma brincadeira assim. Sabe quando a professora sai da sala de aula e aí a galera, os alunos, loucura total, a professora mete a cara na porta e todo mundo quieto lá. Como a professora disse que deveriam ficar. Então, é mais ou menos assim que... É porque o meu retorno está bem aqui. Aí aqui eu estou olhando só para a webcam, gente. Eu quero olhar para o Mário. Aí a professora coloca a cara lá e está todo mundo quietinho de novo. Então, é mais ou menos assim. A consciência do cientista, ele não entende como que... uma partícula vai se comportar como onda quando ele não está olhando. Aí, quando ele olha, por quê? Porque a consciência dele já espera, ainda que inconscientemente, que partícula se comporte como partícula e onda se comporte como onda. Então, isso aí é um paradigma já, né? Na cabeça dele. Eu quero saber como é isso, né? E eu vi também, Mário, uma explicação de cientista... Cientista não, né, gente? Porque tem muito estudante que metido a cientista, que grava os vídeos e vai dizer que é tudo mentira. Amit Goswami é mentiroso e tal, e começam a falar, né? Aí eu vi um falando assim que, não, a partícula vai se comportar desse jeito, ela muda, a onda muda como partícula por causa da luz. Porque na hora que o observador coloca lá o objeto para observar, ele precisa de luz para ele ver. Aí a luz que altera o comportamento, entendeu? Tentando achar uma coisa física, uma coisa que já está conhecida para justificar o comportamento fantasmagórico incompreendido da onda, né? Da partícula. Mas o ponto fundamental disso é assim, existe um monte de pessoas resistindo acirradamente, né? Sim, e tem uma frase de um, acho que é o Max Planck, que fala que a física evolui a cada velório, eu não lembro exatamente se foi ele mesmo que disse ou não. Fala isso mesmo. Mas a física evolui a cada velório. Por que que ele diz isso? Porque aqueles caras que eram resistentes vão morrendo, um dia morre, todo mundo morre, o personagem morre. E aí ele deixa espaço para aqueles com a cabeça mais aberta e que dão oportunidade para aquilo que é mais novo. E todos que vieram com alguma ideia inovadora sofreram essa
E estamos falando de cientista, e nem vamos falar nada, não estamos falando de ninguém místico nem nada, só no mundo da ciência. Você pega o próprio Einstein, ele foi ridicularizado pela grande maioria dos pares dele no início do século passado, entre 1900 e 1910, quando ele apresentou as teorias dele. Ele foi ridicularizado, os caras riam pelas costas dele e se lixavam para ele. Né? Então, ele tem frases famosas sobre esse período também, onde ele fala dessa resistência. Isso é normal, porque você vem com algo novo que os colegas dele, por mais inteligente que fosse, não entendiam, e mais, era algo tão inovador que chocava a eles, assim como a física quântica, logo em seguida, chocou a próprio Einstein também. Então, ninguém escapa disso, né? É o paradigma, a gente está acostumado com nossa história e resiste ao novo. E o próprio Einstein só teve reconhecimento porque o modelo da relatividade dele previu que a massa de uma estrela seria tão grande que desviaria a luz, né, pelas equações. E aí, quando fizeram uma experiência, aliás, foi na África do Sul, que um dos cientistas poucos que acreditaram nele foi para lá com um telescópio, no dia de um eclipse da Lua na frente do Sol, né, porque para poder bloquear o Sol... Ele ficou observando na divisa e começou a ver estrelas que ainda estavam atrás do Sol, ou seja, a luz da estrela dava a volta no Sol, fazia uma curva e vinha para a Terra. E ele captou com o telescópio dele, minutos antes do esperado, a luz daquela estrela que estava atrás do Sol. E aí comprovou, e aí acabou com a comunidade, os que estavam ridicularizando o Einstein, que passaram a ser ridicularizados, porque estavam falando todo tipo de besteira, né? E querendo ganhar pela força da maioria do status quo para manter aquilo. Né? Também tentando ridicularizar quem pensa além daquilo que já foi descoberto, né? Com certeza. Então, quando eu vejo isso, porque assim, as centelhas que seguem aqui, de vez em quando alguém diz: mãe, eu encontrei uma pessoa assim que falou que isso é tudo mentira, que isso é coisa mista, que não tem comprovação científica nenhuma. Aí eu fico assim, eu digo, ainda bem que eu tenho o doutor Tom Campbell. Por isso que eu gosto muito da nossa parceria aqui, porque eu pego my big toe, né? Porque, gente, o Tom Campbell, cientista da NASA, mais de 40 anos de pesquisador, cientista na área da consciência, então, assim, é alguém que colocou a cara dele à tapa mesmo, nesses experimentos, e enfim, sabe? Então, eu posso não ser a cientista, mas a gente está estudando outros, o próprio Amit, né, que é também, agora a gente tem o Joe Dispenza, o Bruce Lipton, o Greg Braden também, que trabalhou na NASA, todos eles. Então, a gente já vê vários outros também, que também explicam sobre o digital, né? Mário, alguém colocou algo ali, só que o Elson não está aqui, já passou o comentário que eu achei muito fascinante, achei bem legal. Numa perspectiva holográfica, alguém colocou, a partícula e onda não tem diferença. Então, eu achei interessante isso, por quê? Tudo, absolutamente tudo é explicado quando a gente entende que a gente vive realmente num negócio holográfico, numa chamada Matrix, numa realidade virtual. Então, tudo se explica quando a gente entende essa característica, essa natureza mental do universo ou holográfica do universo, aí dá para entender. Agora, se eu fico no paradigma de que o universo é preto no branco, bate na madeira aqui, ó, aí começam, não dá para juntar os ponteiros. Veja, né? Eu vou dizer uma coisa assim, só para dar mais um exemplo aqui. Eu acabei de publicar ontem ainda uma imagem que eu achei impressionante, porque eu acabo vendo, eu sou interessado em física, né, apaixonado por isso há muito tempo, sou engenheiro, estudei muito física, não foi o principal ramo, mas sempre gostei. E recebo coisas, estou seguindo coisas, muita gente me manda também, porque sabe que eu gosto, mas descobri esses dias uma foto que foi tirada numa mina, dentro de uma mina, na profundidade, no Japão, tiraram uma foto do Sol apontando para o centro da Terra, ok? No momento em que o Sol estava do lado oposto, era noite no Japão, o Sol estava do lado oposto, e eles apontaram para dentro a câmera e ficaram apontando aquela câmera vários dias, nas mesmas horas, nas mesmas posições, para captar partículas o suficiente para formar uma imagem. Então ficou uma imagem, vamos dizer, de baixa qualidade, né? Equivalente a 500 dias de exposição, captando partículas do Sol,
e formou uma fotografia do Sol através do corpo da Terra. Né? Milhares de quilômetros de rocha derretida e tudo mais, né? E sólida. Né? E você consegue fotografar, depois dá uma olhada lá. Tem a foto do Sol e no meio tem uma fotinha do Sol tirada por dentro da Terra. Então, assim, existem partículas, aí os neutrinos, que atravessam qualquer coisa como se não fosse nada, absolutamente nada. Ele passa... Ai, que lindo, gente. Eu não sei vocês, mas eu amo olhar, assim, essas infinitas possibilidades, porque mostra que a gente vive... Que não é para levar tão a sério assim, gente. Isso. O negócio é para ser feliz. Está no videogame. Veja, nós não estamos falando de física quântica aqui, porque ninguém precisa ser físico quântico e nem cientista. Tá? Nós estamos trazendo alguns tópicos, porque isso dissolve um pouco a dureza da realidade. Porque não existe essa barreira e não existe essa dureza. É tudo impressão, sensação, né? Então, é aí que entra a questão da renderização, né? Porque renderização, nós estamos falando de física digital, ok? Sim. Então, a física quântica, ela detecta essas evidências de que a realidade é construída por informação estatística, tá? Sim. Então, uma partícula é, na verdade, um conjunto de informações, não é... Ondas de informação, gente, olha aí. Não é uma peça material. E aí, só que a física quântica, não, como ela tinha uma base materialista, ela descobre isso e não sabe o que fazer com isso. Ela usa para fazer smartphone, televisão, satélite. Wi-Fi, né? Ela põe em prática. Não tem a dúvida da qualidade, não, nós não estamos discutindo isso. Agora, ela mostra para você que a coisa não é sólida, mas como ele tem o paradigma materialista, ele não entende por quê. Mas o físico digital, que passou a considerar que a realidade é simulada, como você falou, é uma matriz, mas vamos deixar claro, já desde cara, que não é para ninguém pensar que ela não é real. A nossa experiência é real, ela não fica mais real que isso. Tudo que você experimenta, percebe, sente, para você é a sua realidade. E mesmo num sonho, quando você está dentro do sonho, para você ele é real. Então a experiência foi real. Ainda que você, quando volte aqui, a classifique como um sonho. Mas, na hora, se foi assustadora, foi assustadora. E se foi maravilhosa, foi maravilhosa. Então, da mesma forma aqui, toda a experiência é real. Não é para ninguém falar, ah, não, então vou largar a mão, porque isso aqui não vale nada. Não, não. Nós estamos discutindo a forma de construção e mostrando que a coisa não é tão sólida, justamente para reforçar isso que você está falando. Que a realidade é mais leve do que parece e ela permite mais maleabilidade. Exato. Que a gente imagina que ela teria se fosse sólida, porque ela não é sólida. Nos dá mais liberdade de atuar de uma forma mais consciente e deliberada aqui nessa nossa realidade. Ah, o comentário é do Shelton Cercal, comentário muito inteligente, obrigada pela participação, Shelton. Sob uma perspectiva holográfica da realidade, não há diferença entre onda e partícula. Show de bola, obrigada pela participação. O que você diz disso, Mário? Então, vamos comentar isso aqui direto, que é o segundo ponto, né? Os dois pontos do tópico de hoje, para dar base da conversa, é a dupla fenda e a renderização, ok? E o que é a renderização? Renderização é o que você está vendo na tela. Você está me vendo e amei, eu estou vendo amei está me vendo, porque a tela do computador está renderizando em forma plana, ok? Não é holográfica, é plana, porque a tela é plana, a tecnologia é plana. Vai chegar o dia que nós vamos ter imagens de computador que a gente vai visualizar em 3D também, de forma holográfica. Mas hoje ainda não é assim. Então, essa imagem que está sendo construída aí, ela está sendo renderizada. Renderizar o que é? É transformar os zeros e uns que vêm digitalmente no sinal, no cabo, pela internet, pelo satélite, pelas torres de celulares, até chegar à sua máquina, seja celular ou seja computador, e aí é reconstruído os zeros e uns na forma de imagem e na forma de som. É isso que é renderizar. Então, como as coisas são feitas de informação, na realidade elas estão sendo renderizadas, elas não estão sendo materializadas. Exato. A gente usa o termo mais por conta da linguagem mesmo, né? Que já estamos num paradigma materialista, né? Que parece material nessa nossa
realidade virtual, é como experimentamos como sendo material, por exemplo, nosso corpo físico, ele, a consciência renderiza esse corpo aqui. Exato, exato. E a partir desse momento fica fácil entender o que está acontecendo. Veja, quando você está tratando, veja, quem está sintonizado no canal Temporariamente Humana está nos assistindo. Quem está sintonizado em outro canal, está assistindo outra coisa. Quem está sintonizado na TV aberta, em algum canal da TV aberta, está assistindo outra coisa. Tudo isso são fluxos de informação digital. O que quer dizer informação digital? É que tem dígitos. Dígitos 0 e 1. Combinações de 0 e 1 em quantidades de dígito. Cada dígito é uma posição, que pode conter um 0 ou um 1. Ah, eu já, sabe que me vê já os Grabovoi, os códigos de Grabovoi. Então, e aí, esses dígitos, né, de zeros e uns, eles são transformados em imagem e som. Então, pega a câmera, capta aqui a nossa imagem, a minha, a sua, e transforma isso em zeros e uns, envia no fluxo de informação pela rede de internet, ok? Até chegar no equipamento da pessoa, no seu e no meu, e voltar a renderizar isso. Isso é, é como a realidade digital é construída. E a nossa realidade, ela é digital e é informacional, é simulada. Então, é a mesma coisa. Os zeros e uns do fluxo de informação vêm através da rede de consciência. A consciência é fundamental, a fonte, né? A mãe, o pai. A matriz, né? A fonte criadora, a gente chama fonte criadora ou matriz, né? Nós estamos todos mergulhados, nós somos consciência, nós somos centelha, mergulhados na rede da fonte, né? Conectados uns com os outros e com a rede, através da fonte. E recebendo um fluxo de informação digital e, de acordo com a programação, interpretando pelas regras do jogo para enxergar o meu personagem, o seu personagem, os livros atrás de você, a parede branca aqui atrás de mim, e o que quer que a gente esteja vendo, inclusive as paredes do quarto, da sala, de onde quer que a gente esteja, cada um de nós, tudo isso é informação que a fonte está mandando, gerando esse ambiente para nós, e as informações que nós estamos trocando uns com os outros, o conjunto disso gera o que nós percebemos na nossa consciência como realidade. Né? Como realidade, então, isso de forma holográfica, porque, veja, nós percebemos profundidade, distância, e nós percebemos o som, o tato, a nossa, a qualidade da simulação que a fonte gera para nós, para ser a nossa realidade, ela é muito maior do que qualquer computador e qualquer celular hoje tem condição tudo de fazer. Tudo existe dentro dessa fonte, porque tudo está acontecendo nessa fonte maior, né? Alguém colocou ali emaranhado quântico, ou emaranhamento quântico, que é exatamente todos nós, né? A Elaine Ambrosio falou, emaranhado quântico, que todas nós, centelhas de consciência da fonte maior, estamos aqui emaranhados, mergulhados nesse mar de consciência que forma a consciência maior. Mário, para simplificar, vê se está certo isso aqui, para ver se as centelhas aí simplificam o entendimento. Você falou dos zeros e uns, da combinação de dígitos, por isso realidade digital, no sentido de dígitos combinados que formam as formas renderizadas que vemos como físicas. Eu trabalhei uma vez traduzindo um site de uma ONG, de uma organização internacional, e eu tive que lidar um pouquinho com a parte da parte de trás, que o visitante do site não vê, que são vários códigos, letras, números, um monte, é um negócio louco ali, só de olhar me dava um negócio, mas eu tinha que traduzir. Então, o rapaz que era o programador do site, a gente tem o João, nosso programador, ele deve entender disso que a gente está falando. Aí, o rapaz que era o programador do site, ele ficava assim, ele dizia, olha, tu mexe daqui e aqui, traduzindo, mas não mexe nesses números, senão você vai acabar com o meu site. Aí, eu ficava agoniada lá para eu não mexer onde eu não devia e só traduzir onde apareciam as palavras. Eu lembro, isso foi uns 10 anos atrás. E ali, aquela coisa bagunçadíssima, cheia de número, de letra, de símbolo, de código,
quando virava a página, aparecia o site lindo, perfeito, com fotos, imagens se mexendo e tal. Aí tu entendia tudo. Aí eu, meu Deus, agora você me explicando, me veio só essa lembrança. Perfeito, May. Perfeito. O exemplo que você deu está perfeito. Se você olhar aquele artigo da consciência... Ah, não, foi o do tempo. Você lembra, não sei se você chegou a ver o artigo da consciência que está lá no euconsciência.com, que eu justamente dou uma explicadinha no que é um programa, até mostro um pedaço de uma tela dessa que você vê com os textos lá. Né? Uhum. Um programa nada mais é do que uma série de instruções escritas dizendo que você faça isso, faça aquilo, mas tudo numa linguagem codificada. E agora imagina ainda que tudo isso está dentro de um hardware, né, que tem componentes eletrônicos lá dentro. Imagina a gente ter condições de lidar com a informação bruta. Se a gente recebesse um monte de zeros e uns e tivesse que dizer o que está vendo ali, a gente não ia descobrir nunca. A gente ia morrer de fome antes de descobrir que aquilo era comida. Então, o que acontece? Uma forma de descrever isso tudo é como se tudo que a gente visse nesta realidade fossem os ícones numa tela tridimensional, ok? Então, o nosso corpo, a cama, a cadeira, o carro, a rua, tudo são ícones para nos dizer, para nos permitir lidar com essa realidade de uma forma interpretada, porque a informação básica seriam zeros e uns e seriam impossíveis de interpretar. Então, a realidade é como se eu fosse um ícone, né, o meu personagem fosse um ícone, como o seu personagem fosse um ícone, e fosse um ícone tratando contra o ícone. Então, você sabe que o ícone de uma pasta na tela do computador que contém informações de trabalho é importante, mas você sabe que aquilo não é uma pasta. Aquilo é o símbolo representando que tem informação contida lá dentro. Aí vem como símbolo, vem o uso de arquétipos, né? Que carregam informação. Tipo, e isso, claro, vai depender muito também da cultura, onde aquilo ali é visto, né? É, a forma como as pessoas veem. Então, são símbolos, no caso, né? Por exemplo, se alguém vê a logo da NASA, já tem toda uma informação carregada ali naquele símbolo, né? Mas veja a diferença. Você tem o símbolo. O símbolo quer dizer alguma coisa. Agora, se você bater a cabeça e perder a memória, você vai ver o mesmo símbolo e ele não vai dizer nada para você. Exato. Então, o símbolo ele vai ter uma carga, porque ele já tem um significado conhecido por muita gente, aquilo está contido, às vezes, também, né, na nuvem, de alguma forma, mas o símbolo em si, ele é neutro. Assim como qualquer coisa, você pegar uma faca, ela é neutra. Você pode cortar uma mão, exato, um abacaxi, uma maçã. A gente até falou sobre isso aqui no livro Um Curso Milagres, fala isso. Tipo, você tem que olhar um exercício. Olha para a cadeira, isso não significa nada. Olha para o tapete, isso não significa nada. Olha para tudo que você vê, isso não significa nada. Para ir, tipo... Enfim, voltando, como é que a gente faz com fazer o reboot, né, da programação? Ei, amor, tem tanto comentário legal, enquanto a gente conversa, vai dando destaque para os comentários aí. Tá falando de código? Tem o pessoal ideia. Falando, vai colocando, porque tem uns comentários muito bacanas. Nossa, do Neo no Matrix, Mário, você lembra? O Neo no Matrix, que os códigos vão descendo, um de zero e um, e ele, uau, e ele se ilumina. Ai, que delícia! Eu estou me sentindo muito, muito expandida nessa nossa conversa aqui, Mário. E sabe uma coisa que veio na minha cabeça? Foi assim, gente, o quanto que essa consciência maior, essa fonte, é inteligente. Meu Deus, chega a dar até um arrepio de imaginar a capacidade de combinação de zeros e uns e números para criar tudo que existe, hein? E manter tudo isso com a gente aqui sem saber que é real, descobrindo pouco a pouco. Agora, você sabe o que é mais legal de tudo isso? Você estava comentando comigo outro dia que tem algumas... Gente, o Shelton está arrebentando aqui, olha só isso. Amei, é exatamente isso, Shelton, eu entendo também. Os zeros e uns é o ser e o não ser. Nossa, vai, me Mar. Veio agora um filme Matrix quando via todos aqueles códigos, exato, é isso aí. Gente, o filme Matrix é um dos que eu recomendo, aliás, eu recomendo um agora, que é o Free Guy, né? Que é um filme muito bacana também, porque quem não tem experiência de jogar videogame, muitos não têm, né? Muitos não têm, realmente. Não vivem isso.
quando eu era criança, só, mas faz muito tempo. Mas meu filho joga e eu já vejo a animação dele jogando. Mas como a gente faz muita associação com videogame, porque é uma realidade virtual, né? Esse filme é um tipo de realidade virtual imersiva que lembra Matrix, né? Mas tem umas situações muito ilustrativas, inclusive da iluminação, porque tem um personagem que é criado por inteligência artificial, mas que é só um personagem mecânico do computador e que interage com jogadores de verdade que estão jogando ali, né, com avatares. E ele, tendo um determinado momento, ele se ilumina e começa a entender que aquilo que ele, aquela vidinha que ele levava dentro da caverna do jogo, né, não é a vida real, e que a vida real é muito maior do que aquilo, e que aquilo é um jogo, e que ele está num ambiente, vamos dizer, simulado. Então, eu só estou contando uma amostrinha de uma coisa que acontece ali. Então, o filme é muito ilustrativo, assim como o Matrix também é, sem o peso, né? Porque é um filme mais divertido. Porque o Matrix é um filme que também tem um lado negativo. Isso que eu ia dizer. É como se no Matrix, no filme Matrix, da trilogia, é como se a Matrix fosse má, né? A impressão que dá é que... Sim. Só que a fonte, ela não é má, não, né? Ela está querendo que todo mundo vença no jogo. Todo mundo tenha boas experiências e caminhe para a expansão. Porque a expansão de uma única consciência, de uma formiguinha, é a expansão da própria fonte, porque é ela, em última análise, que está experimentando a si mesma através de perspectivas mais afuniladas, né? Então, no fim das contas, é tudo uma coisa só, um só, né? Uma única consciência que se percebe nas mais diversas formas aparentemente limitadas, né? Então, quando a gente usa esses filmes para dar de exemplo, então que se ligue com isso, né? Que é um exemplo positivo de alguns aspectos do filme que te ajudam a enxergar essa experiência imersiva em realidade virtual. Mas não que o contexto do filme todo vale. É como a Meire está falando, a fonte é uma fonte benigna. Ela é consciência, você é consciência, é uma parte dela. E ela criou esse ambiente para que a gente tenha a oportunidade de crescer e se divertir também, né? Mas e o crescimento é na direção do amor, não é outro. Sim. Agora, uma coisa que eu acho legal também dessa visão do Tom, onde ele desenvolveu esse modelo dele, que bate com algumas coisas de filosofias antigas, da Índia, da China, que essa fonte, diferente de outras filosofias e outras religiões, ela não é perfeita desde sempre e já sabe tudo. É uma fonte fantástica, grandiosíssima. Imagina essa fonte existindo há bilhões de anos, evoluindo, crescendo, criando milhares de universos, com milhões, bilhões, zilhões de consciências interagindo. Imagina a capacidade de criação dessa fonte, né? Por isso que alguns chamam de Deus, né? Porque é uma fonte, vamos dizer, praticamente todo poderosa para criar tudo isso. Agora, ela começou zerada. Ela não é uma coisa assim, né? Eu me sinto mais leve, porque sei que é uma fonte que está evoluindo também. Ela está nesse ponto, mas ela começou do zero. E nós como consciências, começamos zerados. E estamos todos evoluindo, e todos temos chance de evoluir. E essa consciência fonte, ela tem a maior boa vontade de que a gente evolua. Aliás, para isso é que servem esses ambientes que o Tom explica eles como sendo pistas rápidas de evolução da consciência. O único objetivo de estar aqui é porque aqui é um ambiente ótimo para o crescimento da consciência. É, verdade. É porque, senão, eu vi até o Tom explicando também sobre essa coisa, senão seria só uma sala de bate-papo virtual, e aí a consciência percebeu a consciência, quando a gente fala a consciência é a mãe. Né, a Matrix, a matriz divina, como Greg Braden fala, a fonte, enfim, o grande arquiteto do universo, sei lá, qual o nome que tiver, né? Então, essa consciência maior, ela percebeu que só ficar só no bate-papo lá não evoluía muita coisa, né? Então, criou esses ambientes, que são várias realidades, né? Nas mais diversas, dos mais diversos níveis, que, de acordo com as consciências, né, que lá estão, que aí sim era mais real. Então, sabe aquela coisa de teoria e prática? A gente aprende só na prática. Por quê? Porque essa consciência, ela cresce, se experimenta, expande, evolui na prática.
através das nossas vivências aqui na esfera do relativo, na esfera do mundo físico, chamado físico, né? Então, esse esquecimento, aparente esquecimento que a gente tem quando a gente está aqui, nos possibilita levar essa experiência a um nível mais sério possível, aonde a consciência maior pode sentir a veracidade ali de toda a experiência que está vivendo. Né? Então, é tipo prática, né? Sim, o Tom chama isso de experimentar o pudim. Essa é no livro ele costuma chamar dessa forma. Gostei da analogia. O que você, vamos dizer, por mais que alguém te descreva o sabor, a textura, o cheiro, aquilo, seja lá o que for, você só vai realmente saber o que é o pudim a hora que você experimentar. Não tem outra. E cada pudim é diferente. Você não tem garantia de que o pudim seguinte vai ser igual ao anterior, né? Então, é na prática, na experimentação, que há oportunidades de evolução. E esse é um ambiente criado sob medida para gerar oportunidades de crescimento, oportunidades de aprendizado para nós mesmos. Então, não existe ambientes melhores, né? No sentido, o que a pessoa às vezes pensa, né, é que imagina que existe um paraíso onde você fica lá tomando um drink, ouvindo uma musiquinha angelical, mas isso aí não gera crescimento. O objetivo, isso é outra coisa interessante, o objetivo da consciência é evoluir, é crescer, é se organizar, é ter mais informação útil, é ser mais amorosa, né, menos egoísta, cuidar mais do outro. Então, essa é a direção que a consciência evolui. Né? E o que nós estamos buscando é a evolução. Então, a gente pode ter, em função da nossa habilidade específica, ou do nosso dom, algum método pessoal ou particular para esta vida, para este pacote de experiência, para desenvolver essas habilidades, mas, no geral, de forma geral, o que nós estamos buscando aqui é crescimento, é evolução, e a cada novo pacote, mais crescimento e mais evolução, porque, assim, o que a gente sabe é nada comparado com tudo que há para saber. Né? É duro a gente admitir muitas vezes para o ego da gente, de algumas pessoas podem não gostar disso, mas, assim, nós somos extremamente ignorantes de tudo que há para conhecer. Assim, a realidade que a gente tem para crescer, ela é muito mais espaçosa do que aquilo que a gente já conhece. Da nossa própria consciência, né? Da consciência que estamos agora experimentando como sendo a nossa. Então, é muito maior do que o limite até da nossa mente, realmente, que a mente pode conceber. Como já dizia, né, um antigo dito filosófico, que há mais mistérios no céu, entre o céu e a terra, do que pode supor minha vã filosofia. Eu não sei quem falou isso, mas é muito conhecido, quem souber pode falar aí. Mas, realmente, a gente não sabe de nada. A gente está aprendendo cada dia mais na prática, né? Eu achei muito interessante, Mário. Tem uma pergunta ali que eu achei bem legal, que perguntaram sobre o que acontece com essas consciências. Elas, enfim, voltam para a fonte, vêm de novo. Elas vão e voltam, né, Mário? Veja, a consciência A consciência não sai de onde ela está. Ela está lá no meio de todas as outras consciências e da fonte, ok? Mas, assim, a analogia é válida e está perfeita também, até pela pessoa que perguntou também, porque o que acontece é o seguinte, a gente se loga, se conecta, põe o óculos, né, põe as luvas, se veste, e entra em imersão no personagem, né, e participa desse jogo, e quando acaba o período desse jogo, a gente volta... Né? Tira o óculos, tira a luva e volta e percebe que é aquela consciência que está lá fora e não aquele personagem que estava vivendo aqui porque não trouxe a memória das outras vidas, ok? Uhum. Mas lá a gente tem acesso a todas as experiências anteriores e nós estamos aqui com o melhor do conhecimento acumulado até agora, do conhecimento de ser, da qualidade de ser, da qualidade espiritual. Estamos jogando aqui da melhor forma, tentando aprender o máximo. Olha, eu acho legal também. Desculpa, Mário. O da Rose. Rose 1111. Coloca lá. Vai, Mário. Dá um exemplo aí, Mário. De um exemplo na vida prática da dupla fenda. Veja, a dupla fenda, ela está falando de renderização de partículas, ok?
E ela não renderiza, deixa como onda lá e como informação, a menos que alguém vá olhar e medir. Por quê? Você não precisa renderizar algo que você não está vendo. E na vida prática, é assim, o que você não está vendo, está sendo, o fluxo está sendo mandado para você, que nem eu estou dentro de um quarto aqui, eu estou vendo no máximo as quatro paredes. E é isso que a vida, é o que a fonte está renderizando para mim, porque é o ambiente que eu estou. Se eu for até a sacada ali, ou a janela da frente, eu vou ver um pedaço de mar, né, aqui iluminada a praia pelas lâmpadas noturnas. Então, assim, ela renderiza para mim, né, ela passa no fluxo de informação, quem renderiza sou eu, recebendo o fluxo específico daquilo que está sendo visto, né, naquele momento, conforme a necessidade. Em associação com videogame, é como se eu estou andando num corredor de videogame, abro uma porta, a hora que eu abro a porta, aquela cômodo se renderiza para mim e eu consigo ver o que tem lá dentro, interagir com o que tem lá dentro. Aqui é a mesma coisa. Agora, o fato é o seguinte, nada aconteceu ainda no futuro, não está pré-determinado. Então, o futuro tem probabilidades de coisas para ser renderizadas lá no futuro. Então, pode ser que eu me case com fulano, me case com Beltrano, tenha filhos, estude isso, estude aquilo, trabalhe não sei aonde, todas aquelas probabilidades estão calculadas, legal, estão disponíveis para ser renderizadas. Agora, nós, com a nossa intenção, podemos, com as nossas ações, com as nossas escolhas e com a nossa intenção, formalizar a renderização numa direção, aumentar a probabilidade de que determinado fato ocorra e que isso venha a se renderizar na minha vida, ok? Uhum. Por exemplo, quando eu me envolvi com a tradução do livro, eu me animei com aquilo, me apaixonei com a leitura, não tinha em português, né? É um exemplo que eu sempre dou, porque para mim é muito marcante, e eu falei, não, eu vou traduzir isso para mim, sabe, aquela decisão interna veio, vou traduzir os livros. E aí, eu não sabia nem por onde eu ia começar, né? E aí comecei a pensar no assunto, conversa com um, conversa com outro, procurei o autor, achei o autor, falei com ele, não estava ninguém traduzindo para o português, ele convenci, falei com ele, expliquei o que eu queria fazer, ele me autorizou a fazer a tradução, e aí, né, algumas renderizações, né, eu tive autorização de traduzir, porque meu sonho foi assim, eu vou traduzir esse livro e vou pôr ele em português aqui. Ainda aí, eram probabilidades, ainda era onda de informação. Exato, mas o universo fez com que, né, eu fosse o primeiro a chegar nele com a proposta de tradução para o português, ele aceitou a proposta de tradução e me autorizou a traduzir, eu fui em frente, e todas as dificuldades que foram surgindo, eu fui resolvendo, né? Fui materializando, renderizando soluções, até que o livro finalmente ficou fisicamente disponível, porque eu não sou do ramo, né? Não conheço pessoas do ramo da editorial, nada, e aí eu fui atrás, fiz tudo, né? Fiz tudo com a ajuda de alguns, e fomos atrás até ter o livro impresso e disponibilizá-lo pela internet. Então, isso foi a minha renderização. Agora, eu não sonhei que o livro ia aparecer, né? Talvez eu tivesse... Se eu tivesse... Não, esse livro vai estar disponível em português. Talvez alguém outro já estivesse trabalhando e esse livro aparecesse lá. Mas eu sonhei em traduzir o livro e disponibilizá-lo. Então, no momento que você estava sonhando... Porque, assim, quando você vem a ideia... inevitavelmente vem uma imagem, uma visualização ali daquilo sendo acontecendo. Então, na verdade, o Mário acessou uma probabilidade que já existia nele, né? Já existia. E aí ele, ao dar o foco de atenção dele àquela probabilidade, aquela onda de informação, o universo foi trazendo os meios para que se colapsasse, né? Para que se renderizasse, e hoje olha o livro aqui traduzido, né? E editado pelo Mário. Mas ele acessou. Então, quando você faz as suas visualizações, aquilo tudo ali são probabilidades, são ondas de informação. Não está aqui na tua frente hoje, porque ainda está em formato como de onda. Aí ao foco da atenção, você vai agregando ali. Aumentando a probabilidade daquela renderização acontecer. Né? E a gente vai falar um episódio só sobre isso, né, Mário?
mais à frente, um episódio? Eu acho que eu não sei se eu agora de memória não lembro se já está incluído aqui ou não, mas a gente não, pode vir incluir se não tiver. Agora, de qualquer forma, veja, esta foi a forma, né? Porque isso foi muito marcante para mim, né? Mas assim, tem outras coisas. Por exemplo, eu estava trabalhando fora do país, né, na Argentina, e com a minha esposa, com a minha filha, e o período estava chegando ao final, e eu quero só citar esse outro exemplo de renderização. No caso, a minha esposa faz umas renderizações mais fáceis que as minhas. A Sueli, você conhece? A gente estava lá, e naquela época, isso foi em 2007, 2008, tinha muito carro importado na Argentina, e ela é apaixonada por carro, né? Ela é quase uma engenheira também. E ela viu uma Cativa, uma da GM, e achou um carro lindo. Nossa, que coisa! Eu adoraria ter um carro desse. E outro dia ela estava lá olhando na... Mas assim, né? Teve aquela vontade súbita. E aí outro dia ela estava olhando na TV e viu um programa de televisão onde estava sendo passado na África do Sul, na cidade do Cabo. E ela achou a cidade linda, aquilo. E, nossa, como eu gostaria de ver essa cidade. E aí, eu, no final do meu período fora do país pela empresa na Argentina, adivinha para onde foi que apareceu uma outra oportunidade fora do país? Para a África do Sul. Olha só, ela renderizou aí, né, Mário? Num lugar a 500 quilômetros da cidade do Cabo. Nós fomos lá visitar, aliás, uma cidade linda mesmo, né? E aí a gente chegou lá no hotel, que a gente foi para ficar no hotel até encontrar uma casa e tudo mais, uns dias lá, ou quando iam liberar a casa, não lembro exatamente, mas lá no hotelzinho tinha o carro, estava esperando para a gente poder se deslocar, porque na África do Sul não tem transporte público, assim, na cidade que eu estava, e só de carro mesmo. Então a empresa estava pondo o carro à minha disposição, que era da pessoa que estava exercendo a função lá antes de mim. Adivinha qual era o carro? É, a Captiva. Eu tenho algumas experiências dessa também, mas em geral, as minhas, em geral, estão mais ligadas, porque assim, cada um tem a experiência de um jeito. Então, a gente pode ouvir dezenas de exemplos, mas a nossa, a gente não sabe exatamente como aquilo vai acontecer. Tem que estar envolvida aquela vontade, aquela vontade real, né, daquilo. A intenção, né? O Tom fala sobre isso, sobre a intenção, aumentar a probabilidade. De renderização daquilo que você deseja. A gente, usando uma linguagem mais, digamos assim, dos místicos mesmo, que tem que falar que é, né? A gente faz quadro de visualização, eu tenho caixinha dos sonhos, ou você escreve a carta da sua vida perfeita no momento que você está escrevendo, você está o quê? Você está aumentando a probabilidade por você estar jogando o foco da tua atenção ali. Então, tudo é possível. Existem as possibilidades dentro dessa consciência, já são infinitas, né? Infinitas possibilidades. Mas as probabilidades de cada um, é de acordo com a consciência de cada um. Né? Então, existia a probabilidade do Mário ir para lá, para a África, né? Então, existia essa probabilidade. A Sueli acessou esse futuro provável. E ao colocar a intenção dela, um desejo forte, enfim, juntou energia suficiente para renderizar, para colapsar. Eu acabei sendo o meio, mas eu estava disposto a experimentar coisas novas. Eu estava aberto e qualquer coisa preencheria, vamos dizer. Estar aberto, Mário, você falou uma coisa excelente. Estar aberto às probabilidades e às possibilidades, né? Isso nos permite viver uma experiência mais ampla, né? Aqui nessa Matrix. Mas assim, veja, ela foi mais específica, mais direta, e aquilo foi de uma naturalidade. Ela não era um interesse, nada para mostrar, nada. Ela gostou daquilo, ela falou, nossa, que carro lindo, nossa, que cidade linda, que gostaria de, né? Pronto. Eu tô viajando junto, né? Tô nem aí. Tá tudo bem. Mas assim, o que eu quero dizer é que tem formas diferentes das coisas acontecerem para cada um. Agora, é importante uma coisa que você mencionou dessa intenção. A intenção não é aquela da mente, do personagem, do ego, o ego egoísta, aquele
Aquele que está isolado e que nem acredita em nada, não é questão só de acreditar, nem percebe que é nada mais do que o corpo, do que o veículo. Né? Esse ego imerso, como vamos dizer, sei lá, 90% das pessoas no mundo que está aí batalhando no dia a dia e nem sequer pensa nisto como possibilidade, sim, esta pessoa ela vai ter a forma dela de realizar as coisas, mas ela nem de longe vai usar essa intenção, porque ela nem reconhece a consciência, o ser que ela é, muito menos a intenção que essa consciência tem, de tão distante que ela está disso. Então, porque a vontade, a intenção que mais é poderosa para isso é a intenção do ser que você é, né, da centelha que você é. Não é o ego do personagem, entendeu? Então, assim, muitas até vezes... Até porque, né, por exemplo, quando, com certeza, quando ela viu a cidade, que eu acredito assim, né, Mário, que essa consciência maior, a individuada, né, que é, eu chamo de centelha, que é a coletividade de todas as vivências que a gente, que a gente já teve em vários personagens, ela sabe qual o caminho da evolução e ela quer evoluir também. E ela sabe que ela depende do personagem, da vivência no personagem para ela expandir. Por quê? Porque tem que vir para a prática, né? Não adianta só ficar sendo centelha lá no além. Meio, perfeito. Tem que vir para a prática, né? Você... A minha centelha que bote a mão dela na massa aqui comigo, porque eu quero... Você quando está lá no Entrevidas, né? Sim. Você está lá vivendo realmente o ser que você é por completo, né? Com acesso a todas aquelas informações de todas as besteiras que você já fez e de todas as vezes que você já acertou e de tudo que você já aprendeu, né? A qualidade, você está lá no topo da transparência da qualidade e que você é e tomando decisões sobre o que mais você precisa aprender, porque é isso que você está fazendo lá. Você não está decidindo que você quer ter uma vida XYZ, você está decidindo... O que é que você pode acrescentar de bom para o seu crescimento agora? E contribuir para a sua expansão de consciência. Isso. E o sistema maior de consciência vai te ajudar a localizar o lugar para você vir experimentar isso. Você vem sem memória das vidas passadas, apenas com a sua qualidade de ser, os seus valores, por assim dizer. Experimentar aqui. Mas como se fossem intuições, né? Por exemplo, talvez ali naquele momento que a Sueli viu aquela imagem lá, a consciência maior da Sueli diz, olha aqui passando na sua frente. É uma interação. E no final, você fica assim, veja, uma coisa é você desejar algo que o seu personagem, por ego, está buscando, e isso não tem a mesma força que aquilo que você, consciência, sente que é seu e que é parte do seu caminho. Então, e aí aquilo acontece com mais facilidade, por quê? Porque você está atuando em linha com o ser que você é. Exato. Okay? Eu chamo isso, Mário, de desejos da alma. Porque tem aqueles desejos que são devaneios, né? Que é coisa do ego. Tipo, uma hora você quer isso, outra hora não quer, não tem certeza muito, não sei. Isso é do ego, do personagem, visão limitada. Mas tem aqueles desejos que são da alma, que nasce do coração ali, que tipo, ai, gente, que seria maravilhoso. Sabe aquela coisa assim, mais profunda? Aí você até coloca mais atenção, mais energia naquilo, aí aquilo tem mais força. E aí você olha para trás e diz assim, nossa, ainda bem que... Isso aconteceu, que eu tomei essa decisão, porque, olha, eu cresci muito, eu evoluí muito depois dessa experiência que eu tive após essa decisão que eu tomei. Então, tudo que leva à expansão é um desejo da alma ou do ser maior que nós somos, né? Por isso, né, Mário, eu vi alguém falando assim, se é errado a gente buscar se conectar com esse ser maior, já que é para a gente esquecer mesmo. Pelo contrário, o caminho da expansão é cada vez mais a gente ficar consciente de quem nós realmente somos dentro dessa matrix. Não, e esse tema de a gente esquecer, veja, esse esquecer quando você vem para cá não é um castigo, é uma libertação. Porque você imagina, né, com tanta coisa ruim que acontece aqui, com tantas pessoas que a gente julga como ruins, que estão fazendo o melhor que podem com aquilo que sabem, com aquela evolução a que chegaram, mas que para nós, às vezes, parece uma coisa hedionda. E agora, imagina, qual é a chance, vamos dizer, se você olhar para trás 10, 100, 20, 30, 200 encarnações,
Qual é a chance de você ter pego mais dessas experiências ruins e com atrocidades que você fez, que você sofreu, do que você pegar e você veja que você vem evoluindo. Então, você veio se arrastando, às vezes, né, passando por coisas bem, bem pesadas, eventualmente. Imagina que isso seria você lembrar, de repente, de tudo isso agora, no meio desse... Sei lá, o trauma seria gigantesco e você carregaria um fardo gigantesco à toa. Então, você vem limpo do peso disso, para ter uma experiência limpa e ter chance de atingir os objetivos que você busca, de crescimento, e depois voltar a integrar aquilo com o restante. Né? Mas quando você está lá, né, você tem uma percepção diferente. Agora, você vir aqui com o personagem, de repente, descarregar. Vamos dizer que você foi o Hitler, para falar logo uma desgraça bem grande. Né? Vamos dizer que você lembra que eu fui o Hitler, meu Deus do céu, acho que eu vou me jogar pela janela. Né? Porque... Né? Que coisa terrível, né? Então, assim, qual é a vantagem realmente? Porque todo mundo acha que, não, eu sei lá, eu fui a Cleópatra, eu fui o... Só coisa boa. Alexandre o Grande, né? Não, meu, cara, o mundo, existiram no mundo, em toda a história, muito mais escravos do que reis. Então, a chance de você ter sido rei não é que não existe, mas é proporcionalmente menor. Então, essas lembranças que você não tem, talvez você agradeça de não ter, né? Com certeza. E a consciência maior, que seria a consciência individuada ou centelha, ela se lembra guardando apenas as qualidades, os aprendizados de cada pacote de experiência. Né? Então, eu até vi uma palestra do Tom, ele falando sobre quando a consciência está lá e ela vai escolher um outro pacote para voltar, aí tem coisas que ela, tipo, precisa trabalhar para dar uma evoluída que ela não evoluiu. Tipo, aí ele dá o exemplo de alguém que era muito raivoso, pavio curto, que brigava com todo mundo, não levava desaforo, era uma pessoa raivosa. Aí diz, olha, que tal essa experiência que vai ser boa para trabalhar, para dar uma melhorada, uma amenizada nessa tendência de ser brigão. Entendeu? Aí vem, só que você vem com todas as qualidades, as coisas boas, as coisas positivas que você já adquiriu nas suas experiências anteriores. E vem com a missão também de dar uma lapidada nessa raiva aí que você tem de pavio curto. Vamos aumentar o pavio, porque está muito curto. É mais ou menos assim, né? Então, aí as pessoas falam isso de karma, né? Só que a pessoa pensa que o karma é tipo, não dá, porque esse é meu karma, e se entrega. Não, pelo contrário, é isso que você vê superar aqui. Esse exemplo que você deu é perfeito, né? Eu vou falar ele de um outro ângulo, né? Às vezes a gente fala assim, ai meu Deus, dai-me paciência, né? Eu já ouvi isso muito em família, essas coisas, né? Aí, assim, você fala assim, como é que Deus vai dar paciência para você? Ele pode ensinar paciência para você, exato, né? Não, se é vamos dar, falar assim. Então, o que que ele vai provavelmente dar para você? Situações onde você possa desenvolver a paciência, ou seja, situações que vão estressar isso até que você desenvolva a paciência que você tanto busca. Então, não é que ele vai te dar um mar de brigadeiro para você ficar lá na praia com água de coco. Como é que você vai desenvolver paciência na praia com água de coco? Ninguém precisa de paciência na praia com água de coco. Pô. Verdade. Então, gente, quanto mais a gente é consciente, autoconhecimento, né? Conhece-te a ti mesmo. Quanto mais a gente vai se conhecendo no nível da alma, da consciência mesmo, mais a gente tem acesso à nossa intuição, que seria a essa parte maior, porque a consciência individuada ou centelha, ela não envia ela toda, é uma pequena porção, né? Ela faz em inglês, o Tom usa a palavra petition, né? Make a petition. Partition. É um termo do computador, é partition. Exato, é uma partição, é como se ela fizesse uma compartimentalização de uma parte da capacidade de computacional dela, isolasse e pusesse para pilotar o personagem. Mas é ela, é um pedaço dela. É ela, uma gota. Olha só como eu acho tão maravilhoso isso, Mário. Eu adoro, adoro, adoro. Gente, na Cabala fala que é 1%. Tipo assim, é como se fosse 1% de quem você é, da consciência maior que você é, que tem até um termo em hebraico que eles usam, Ensof, que é como se fosse alma divina, né? Claro que aí vem a esses outros termos, mas é a consciência maior ou centelha que você é
põe um pedaço, um pouquinho, uma gotinha. Então, você acessa essa outra parte. Agora, May, uma coisa importante de deixar claro aqui. O que vem para cá, como vem sem memória, não tem a lembrança e não tem o acesso à lembrança de tudo que... Toda essa experiência anterior, em termos históricos e detalhistas da experiência toda, que isso é uma enormidade em termos de dados. Porém, em cada experiência você esteve experimentando o pudim. E cada sabor que você experimentou, aquilo ficou calado em você, né? Como um valor. Então, a qualidade que essa consciência tem vem completa para você. Então, você não está aqui deficiente, né? Não é como se fosse, viesse sem as duas pernas, a consciência tem quatro pernas e você viesse sem nenhuma, né? Não, você vem sem histórico, sem acesso a essas coisas, para poder transitar com leveza dentro da experiência nova, mas você traz toda a qualidade de ser, toda a qualidade espiritual da consciência que você é. Então, isso vem 100% com você. Agora, a capacidade com relação à memória histórica, essas coisas todas, é uma pequena parcela, mas não quer dizer que você veio aqui, vamos dizer, prejudicado. O interesse, a vinda aqui, ela é que você use o melhor da sua qualidade para desenvolver mais da qualidade. Eu gostei muito desse comentário da Polly aqui, que a gente estava conversando disso, Mário, antes de começar a live. Né? Que tem acesso a esse tema, está em um momento de evolução, ou seja, está na hora de você conhecer isso, por isso que você está aqui. Né? Chegou o momento que você está tendo acesso a esse conteúdo, por quê? Porque chegou o momento de você conhecer isso, né? Então, nossa, eu acho maravilhoso. Isso ressoa tão bem dentro de mim, assim, porque me dá uma sensação de expansão mesmo, sabe? O que ela falou, o que ela falou tem tudo a ver com aquela frase famosa, vamos dizer, nesse negócio de busca, né, de autoconhecimento, que é aquela história de quando o discípulo está pronto, o mestre aparece. No Caibalho fala isso. Não estamos querendo dizer aqui com isso que o mestre somos eu e você. Não, o mestre são as situações, as oportunidades que aparecem. E nós, no caso aqui, estamos trazendo uma parte disso aqui, mas as pessoas que estão junto conosco aqui, isso é uma coisa muito bacana, não importa quantas pessoas no mundo estejam adormecidas, não é uma quantidade pequena de pessoas interessadas aqui hoje à noite fazendo um esforço. Por quê? Porque essas pessoas estão sintonizadas com esse tema e com essa busca. E essas pessoas que vêm procurar isso aqui são as que estão preparadas para isso. Quem não está, vai continuar assistindo qualquer coisa, né? Vai assistir Jornal Nacional, sei lá, vai assistir notícia ruim, vai... E todo mundo está evoluindo, mesmo que pense que não. Porque, isso. Assim, a gente até está falando sobre sofrimento outro dia, né, Mário? Sofrimento vem como um catalisador desse processo de expansão, porque... É tipo assim, eu digo que o sofrimento aqui é tipo uns tapas na cara para acordar alguma coisa assim. Com certeza. Se ficasse tudo muito assim, a gente ia ficar no sonho para sempre ali, sem inconsciente, né? Não. Veja, então... em geral, assim, eu vou falar por mim mesmo, vai um momento importante de despertar para mim foi um grande sofrimento com o falecimento da minha esposa. Para mim também. Então, assim, você tem sempre, assim, se você não desperta, né, porque você está aqui para fazer algumas coisas para crescer. E vamos dizer, o ser que você é vai ajudar de uma forma ou de outra. Tá ajudando, então, porque casos, ele quer evoluir. Né? E ele está evoluindo através dos personagens que ele interpreta. Não, ele não te largou aqui para ficar sentado na praia tomando água e coco. Isso também faz parte, poxa vida. Né? Evolução não é trabalhar em uma mina de carvão. Porém, se você só ficar nesse lado, o seu próprio ser vai providenciar uma intuição, uma ajuda para você chegar numa crise e tal, que você começa a se mexer. Agora, uma vez que você descobre, veja, que o objetivo de estar aqui é crescer, é aprender, e que o seu objetivo estando aqui é crescer e aprender, e você está sabendo que crescer, né, evoluir, te traz uma melhor qualidade de vida, você não tem interesse em colaborar com o processo? Exatamente. Porque... Aí diminui o sofrimento. É isso que claro. Eu percebi, Mário. Que agora que tipo a ficha caiu, agora eu sei o que eu estou fazendo aqui. Agora eu sei quem eu sou, sou uma consciência que estou me experimentando ao longo de vários pacotes de experiência e que a fonte maior está crescendo através das minhas experiências, então deixa eu colaborar.
Aí, quando a gente solta essa resistência, a gente se abre para as probabilidades e possibilidades, e leva a vida mais leve, né? O maior motivo de... com a expansão. Aí só o maior motivo de resistência, de sofrimento, na minha sensação, de experiência própria também, é resistência, né? É uma lei da física. Aquilo que você resiste, né, acaba tendo aquela oposição ferrenha, né? A cadeira só fica em pé no chão porque o chão põe uma força. Ela põe a força do peso e o chão devolve a força do peso. E aquilo que eu ponho em resistência resiste, né? E aquilo dá foco, piora. Então, assim, esse negócio de opor resistência, né, de querer resistir contra as coisas... Isso é assim, é o maior disparador de dor e de sofrimento que existe. Se você aprender a se adaptar e a fluir com aquele movimento, extrair o que tem de positivo naquilo e seguir em frente e aprender, você vai num ritmo que você vai deixando o sofrimento para trás. Exatamente. Eu sinto muito isso, sabe, Mário? Muito mesmo. Uma vida mais leve, não que, tipo, é tudo só mil maravilhas. Não, mas assim, em comparação com o que era antes, de eu estar mergulhada nesse assunto de expansão, nossa, gente, não tem assim como comparar. É maravilhoso, realmente. Vamos lá. Olha, a Patrícia está dizendo, estou em um momento que não tenho vontade de assistir outra coisa, além de assuntos sobre expansão de consciência. Quero saber quem eu sou. Que maravilha! Então, isso aí já é um... Abraça essa fase. Abraça, vai no fluxo. Vai chegar um momento que você vai sentir essa leveza, se distrair um pouco tanto desses assuntos, porque às vezes a gente fica também meio, né? Aí assiste um filme, distrai um pouco, sai para passear, estuda de novo e assim você vai indo. De vez em quando uma água de coco na praia vai bem também. Exatamente, exatamente. Até para relaxar, né? E receber mais essa informação que vem da tua fonte, né? Que tá, porque, gente, a fonte maior, né? E a fonte menor, que seria o nosso eu superior, ou centelha, ou consciência individuada, eles querem crescer, gente. Eles querem que a gente vença na vida. Eles estão interessados em nos ajudar, porque a nossa experiência aqui é realmente a forma que o universo se expande. Então, não estamos sozinhos. Estamos tendo realmente esse auxílio aí. E eu sinto assim, isso tão forte, Mário, tão forte, que eu faço uma pergunta na intuição para meu superior, para minha centelha. Eu faço a pergunta, mas uma pergunta de coração, sabe? Querendo a expansão. Aí não demora muito, abro um vídeo, leio um pedaço de um livro, aparece um passarinho e aquilo, uau, eu estou sendo conduzida! E eu fico muito feliz. Eu, às vezes, ouço meus próprios pensamentos, né? Assim, é como se fosse duas camadas de pensamento meu. Eu não consigo perceber isso de outra forma. Mas, assim, às vezes eu penso alguma coisa, eu estou fazendo alguma coisa e falo, não, estou fazendo isso por causa disso. Aí a mente fala assim, não é isso não, você está fazendo isso por causa daquilo. Aí você fala assim, meu Deus do céu, eu mesmo estou me ouvindo e estou me... Exato, e falando com a gente mesmo. Tem alguém por trás de mim, dentro de mim, que está vendo que não é bem aquilo que eu estou tentando me enganar que está acontecendo. Agora, maravilha. Uma coisa que é curiosa sobre o meu processo de renderização das coisas, e que eu observo assim, eu muitas vezes, quando eu fico pensando em coisas pessoais ou muito, muito particulares, eu meio que me auto-saboto, sei lá, eu não tenho muita persistência nessas coisas. Eu sei ir lá e fazer acontecer se foram coisas que eu possa tomar ações a respeito. Mas a facilidade que eu tenho maior de renderizar é quando eu estou à vontade, porque aquilo é algo que causa benefício a maior grupo de pessoas. Que nem esse negócio da tradução, quando eu me envolvi, foi com o objetivo claro de que outras pessoas pudessem ler aquilo. Então, não é uma coisa só para mim. Eu tinha vontade de fazer, seria legal, mas eu queria levar aquilo, mas era para que as outras pessoas pudessem acessar. Então, isso foi uma coisa. A mesma coisa aconteceu no evento do Tom, porque eu não sabia se alguém ia aparecer aqui para querer ver o Tom no Brasil, e, no entanto, você sabe, encheu a sala aqui em São Paulo, e deu tudo certo, porque era uma coisa positiva, e todas aquelas pessoas que tiveram com o Tom aqui se beneficiaram. Outra foi quando nós fizemos um evento em São Paulo, deu tudo super certo também,
a sala encheu, foi o despertar 1.0. Oh, deu, maravilhoso. Meu. Então, veja, eu quando estou renderizando as coisas, eu estou renderizando coisas que são úteis, claro, e gostosas para mim, mas para várias pessoas. Eu me sinto à vontade fazendo coisas que... É. Renderizar coisas que funcionem para muita gente. Entendeu? É verdade. Então, então, vamos renderizar o nosso segundo workshop, Mara, aqui em Brasília. Opa, agora em Brasília. Opa. Gente, o workshop O Despertar 2.0 em Brasília, aqui em Brasília, capital do Brasil. Já temos o local, a data será dia 18 de dezembro, presencial, né? Eu e o Mário juntos aqui, imagine, vão ser 12 horas de evento, né, Mário? Começando com o nosso credenciamento às 8 da manhã e vamos até às 8 da noite, que vai terminar ali com a parte do meet and greet, onde a gente vai poder tirar foto, vai ter o livro do Tom, vai ter o livro da Mai, vai ter muitas coisas lá, vamos ter prática juntos. Gente, eu nem posso imaginar passar um dia inteiro falando desse assunto. Ai, meu Deus, eu vou ficar mais expandida depois desse dia, né? E respondendo as perguntas de quem tiver lá presente. E, gente, como está tendo ainda as restrições, a gente queria fazer esse evento assim para 500 pessoas, aquela coisa assim bombástica. Mas, no momento, né, estamos com as restrições e todos os locais estão com seu capacidade reduzida. Então, nós vamos ter um público mais reduzido. Mas já o primeiro lote já está disponível, né? Já tem aí, vamos deixar o link para o primeiro lote dos ingressos na descrição desse vídeo. Mário, você quer complementar, convidar o pessoal? Eu queria dizer, daí convido, e assim, porque assim, para mim a coisa mais marcante que eu tenho desse evento que a gente fez, do que a gente fez com o Tom também, é que com o tipo de pessoa que vem buscando autoconhecimento, buscando evolução, buscando expansão, aquilo, e quando elas vêm lá e encontram aquela informação, aquela oportunidade de interação, começa a fluir um negócio que dá aquela sinergia. E assim, o que mais me fica na memória dos eventos é a gratidão fluindo, né? É. Aquela gratidão indo e voltando, isso indo e voltando. É muito gostoso, tá? Eu me lembro especialmente daquele momento no final, quando você fez aquela corrida para lá e para cá do que opera ser feliz com o povo. Meu, daquela onda, né? Aquela onda de probabilidade. Legal. Meu, muito bacana. Agora, realmente é uma oportunidade assim, de estarmos lá e assim, a gente, toda vez que a gente se junta, né? Cria também um evento de, vamos dizer, a gente se junta com a mesma intenção de buscar conhecimento, de buscar crescimento, de buscar expansão, a gente gera uma consciência coletiva, que o Tom explica, né? E que estamos todos ali com aquele mesmo objetivo, com aquela mesma intenção, e aquilo gera uma sinergia ali, é uma coisa muito bacana, que gera essa gratidão também. Gente, e principalmente depois de quase 2 anos de confinamento aí, né, devido às condições do jogo ultimamente, né, Mário? Aí, eu imagino, sim, ter esse evento, ai, vai ser maravilhoso, iniciar os eventos presenciais com chave de ouro ali, né? Retomar, porque era o nosso plano já, né? A gente foi interrompido pela situação, mas agora temos a chance de retomar. É, exatamente. E eu vi um conterrâneo meu falando que tá muito difícil ter um workshop nosso lá no Amapá, na minha terra natal. Tá nada! Né? Não tá difícil não, querido! Eu e o Mário, a gente estava falando que a gente está até querendo, inclusive vamos jogar a probabilidade no ar, né? Aqui universo. Ondas de informações. A gente falou hoje sobre dupla fenda. Então, vamos jogar a probabilidade para o universo e vai que alguém queira renderizar, né? Eu até estava falando com o Mário, dizendo assim, Mário, a gente pode... porque em outras cidades, em São Paulo, o Mário mora lá. Então, ele organizou tudo. Aqui em Brasília, eu, meu marido, minha equipe, tem gente aqui. Então, a gente está organizando. Agora, em outras cidades... Aí fica, né? Tipo, você quer levar o workshop O Despertar para a sua cidade? Então, mande um e-mail para nós. E quem sabe o negócio acontece. Porque né? A gente trabalha em conjunto, sinergia. Quer dizer, Exato. Se tem pessoas que estão interessadas em ajudar a organizar isso do ponto de partida local, né? A gente já abraça toda a experiência que a gente teve e a pessoa nos ajuda do local e faz isso acontecer. Porque, assim, mais pessoas envolvidas... É outra coisa, né? A energia se soma da intenção.
quanto mais pessoas envolvidas em fazer aquilo, mais o negócio progride também. É outra característica da realidade. É verdade. Gente, então, deixa eu só falar quais vão ser os outros episódios, o tema dos próximos episódios da nossa intensivão de física quântica. Hoje a gente falou sobre dupla fenda e renderização, né? Amanhã nós vamos falar sobre decaimento, efeito Zenão, vontade e intenção. É amanhã, Mário, esse da vontade. Tava no programa aí, nós demos uns spoilers aí. Já teve uma introdução hoje sobre esses assuntos. E no episódio 3, a gente vai ter o tema relatividade, velocidade da luz, limites da programação. O que é que quer dizer isso? Eu vi uma pergunta hoje, muito legal. Guarda essa pergunta para o nosso episódio 3. Perguntando sobre a questão do tempo. Uma pergunta muito inteligente, muito interessante. Então, eu acho que a gente vai poder falar um pouco mais sobre isso, né? Aí, no episódio 4, vai ser o gato mental de Schrödinger, pensamentos e materialização. E no último episódio, que é o 5, física quântica digital e consciência da realidade. Gente, então tem muita coisa legal ainda. Esse foi só o nosso primeiro bate-papo com o Mário. E deixo aqui... esse é o... Qual é o dia? O dia 2. Essa foto que está aparecendo para vocês é amanhã, aqui no mesmo horário, ao vivo. Vocês viram que a gente tem agora, né, a forma de destacar os comentários de vocês. Perguntas muito interessantes. Então, vem participar ao vivo para que a sua pergunta, quem sabe, seja respondida, o seu comentário seja destacado participando aqui, porque é muito legal ter a participação de vocês. Aí, esse é o episódio 4, o gato mental de Schrödinger e pensamentos de materialização. E o último, que é física quântica e cocriação da realidade. Gente, amei. Vocês gostaram aí da sinergia dupla MM? Então amanhã tem mais às 20 horas aqui no YouTube. E aí, Mário, vamos... Sigam as nossas postagens no canal, porque eu estou fazendo uma postagem sobre física quântica conectadas com os temas que a gente está rodando aqui a cada dia também. Né? Mas muito obrigado a todos, foi um prazer. Tudo começa e uma hora tem que acabar, mas a gente vai ter mais, por sorte, ainda temos mais 4 episódios. Obrigado mesmo pela oportunidade, pelo bate-papo e pelo carinho de todos os interessados que participaram aqui hoje. Que maravilha. E olha, eu gostei já do rapaz lá de Macapá, já está se movimentando, já começou a renderizar ali. Vai fazer acontecer na cidade dele. Exatamente, Mário. Eu lhe digo uma coisa, se der certo, você vai experimentar o verdadeiro açaí, que é lá do Amapá. Verdade, não é esse açaí de granola que tem por aqui, né? É o açaí mesmo. Aí eu vou fazer questão de te levar lá para conhecer. Pessoal de Macapá, quem sabe uma parceria com uma faculdade, né? Porque esse assunto, gente, tudo a ver, né? Tudo a ver. Física digital, física quântica, filosofia, que eu falo caibalho. Enfim, gente, olha aí as probabilidades soltas. É, quem sabe eu e o Mário viajaremos o Brasil e o exterior, porque o pessoal que está lá em Portugal, tem muita gente de Portugal, a gente pode levar o workshop, o despertar lá também, para despertar essas consciências aí. Gratidão, Mário, gratidão, Centelhas, vemos vocês amanhã às 20 horas aqui no canal Temporariamente Humana com o nosso querido amigo Mário Jorge. Beijo, então. Muito obrigado, May. Muito obrigado, Elson, aí no bastidor também. Valeu. Tá aqui ele, ó. Ele fica apressando, gente. Ainda bem que eu não vejo para não ficar nervoso aqui. Eu vejo. Ele me deixa nervoso. Ele faz um desenho assim, uma hora, e ele põe no papel grandão. É isso aí, May. Elson, pega no pé da May. Gente, um beijo da minha centelha para a sua. Até mais. Amanhã a gente se fala mais.
ser.